tecnologicos, tudo bem? Hoje estou aqui em mais esta aventura pra vocês. E eu fiz mais coisas, gente. Eu fiz mais algumas coisas pra explorar. Vamos explorar aqui primeiro. Peraí, eu vou tirar uma foto. Ó, vamos explorar aqui. Vamos acender as tochas. Aqui é um túnel que vai para alguma passagem que eu inventei, né? Aí aqui tem uma tocha, tem que estar aqui. Eu inventei, eu botei as coisas assim. Tá bem. Eu vi uma tocha. Ai, deixa, eu acho que eu não vi nada. Aí a gente vem pra cá. Deu ver se tem alguma coisa aqui. Não, aqui eu não fiz nada, né? Mas aqui. Acho que é aqui que a gente vê, peraí. Não, aí a gente vai pra cá. Isso que eu fiz. Aí deixa eu abrir e vou voltar. Peraí, gente. Tá gravando. É porque eu, às vezes, paro de gravar quando eu gravo uns vídeos pra vocês. Se vocês estão gostando dessa nova série, só deixa seu like tecnológico aqui no vídeo, que eu vou fazer mais vídeos desses. Agora a gente vai por aqui, peraí, deixa eu tirar uma foto. Aqui é uma casa no lago. É aqui que entra, ó. Peraí. Aqui. Ó, vamos subir. Peraí, eu acender essa tocha. Ó, aqui é uma casinha na água que eu fiz. Ela é bem fofinha. Vou deixar ligada para iluminar mais. Aí descendo aqui, nós temos uma passagem secreta. Algumas casas que eu fiz sem passagem secreta, né, gente? Ó, vai pra cá. Aí sobe essas escadinhas. E vem pra cá, que aqui eu fiz uma casa. Deixa eu tirar uma foto. Ó, uma casa que eu não botei tocha. Eu vou botar uma tocha aqui, gente, porque tá muito escuro quando fica de noite. Aí aqui tem mais passagem secreta. Eu gosto de fazer passagem, né, gente? Vocês já viram, né? E aqui é uma passagem secreta mesmo, né? Mas não tem porta, porque eu não fiz, esqueci. Aí aqui tá amanhecendo, tá, gente? Aí aqui é esse lugarzinho. Aí ali é aquele lugar. E esse daqui, gente, ó. É onde que a gente quer ir. Lembra no primeiro vídeo que eu veio aqui? Lembram, né? Se vocês não viram o primeiro capítulo, a nova série deste, vai lá no meu canal e veja. E não esqueça de se inscrever no meu canal, hein? Ó, tem muitos lugares, tem essa água e muito mais. Vamos explorar aqui. Eu quero fazer um lugar bem aqui pra gente se divertir. O que eu posso fazer aqui? Se vocês querem ver, veja no próximo vídeo, que é hoje mesmo que eu vou fazer, pessoal. É só voltar para minha casa que eu vou fazer alguma coisa aqui. Se vocês querem que eu faça, só vocês deixarem seu like tecnológico aqui no vídeo e se inscrever. E não se esqueça de deixar, quer dizer, compartilhar, né? Então, tchau, até o próximo vídeo.